Nessa semana saiu duas notícias de Fortnite que eu tenho certeza que você vai querer saber. A primeira é sobre o novo dispositivo de câmera em primeira pessoa, que basicamente já tá pronto, só falta eles adicionar no jogo. E a segunda é sobre a parceria do Fortnite com a Disney, simplesmente a melhor parceria da história do Fortnite. E por favor, se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, me ajuda muito aqui. Um cara que ele é responsável pelas experiências da Disney, ele contou pra gente que basicamente o metaverso entre Disney e Fortnite já está chegando. E ele diz basicamente que é uma evolução muito grande, que eles esperam muito superar as expectativas dos fãs. Ele falou uma coisa muito curiosa, que basicamente vai ter uma forma de interação que a gente não espera. E realmente eu não tenho ideia do que vai acontecer, mas espero muito que seja da hora do jeito que ele tá falando. E a próxima parte é muito interessante, que eles falam o que os jogadores vão conseguir fazer assim que tiver essa parceria com Fortnite e Disney. A primeira coisa, ele fala que os jogadores vão conseguir assistir conteúdos da Disney dentro do Fortnite. Isso é muito interessante. Imagina, por exemplo, sair alguma minissérie dentro do Fortnite. Seria muito legal. A segunda coisa que eles falam que vai ser possível quando essa parceria acontecer é que basicamente você vai conseguir jogar jogos temáticos da Disney dentro do Fortnite. E a terceira, como já era de se esperar, você também vai ser permitido criar mapas, ou no caso, criar aí qualquer tipo de coisa com a temática da Disney. Então se você quiser, por exemplo, criar algum mapa relacionado ao Peter Pan, alguma coisa assim, você vai poder criar sem problema. Não que você não possa criar agora, né? Mano, eu queria muito falar e conversar ao mesmo tempo, mas eu não consigo, cara. E uma curiosidade, toda vez que eles mencionam sobre o metaverso, Fortnite, Disney, essas coisas, eles sempre usam um exemplo do Daytona Ralph. E provavelmente você já assistiu, você viu aquela cena que o Daytona Ralph fica andando, transitando entre os metaversos. Isso é muito da hora, eles querem trazer essa possibilidade pra dentro do criativo, pra permitir os jogadores andarem entre os mundos do Fortnite, também de parcerias. Isso seria muito da hora. Eu já conversei com vocês sobre esse tema no vídeo que eu falo pra vocês, como que o Fortnite ele pretende se juntar com o GTA 6. Se vocês quiserem dar uma olhada, eu vou deixar aqui em cima pra vocês. E basicamente a expectativa desse mundo é pra eles criarem algo que você possa viver dentro dele. Isso é muito da hora, espero muito que atraia mais criadores pra criar mapas e também jogadores, espero muito que seja algo que traga muito mais pessoas pra dentro do Fortnite também. E me fala aqui embaixo nos comentários, se você pudesse criar um mapa aí com o tema de algum filme da Disney, qual que seria? Bom, e a próxima notícia aqui é sobre o dispositivo em primeira pessoa da última atualização que teve. Basicamente vazou aqui algumas informações sobre esse dispositivo e até mesmo a aparência. Antes de continuar, eu queria convidar vocês para entrar no servidor do Discord que tá aqui na descrição. Lá sempre tem batalha de mapas valendo V-Bucks. O link tá aqui embaixo e eu te espero lá. Se você tá de olho aqui na aba comunidade, eu postei basicamente uma foto de como ele vai se parecer. Vou deixar a imagem aí pra vocês. E é basicamente aquele padrão de dispositivo, como o dispositivo de câmera em órbita, aquele de ponto fixo também. E agora sobre as configurações, eu vou deixar uma imagem pra vocês, que é basicamente as configurações padrão que tem nos dispositivos de câmera. E a primeira parte ali que tem é a prioridade, que no caso você consegue determinar qual câmera vai estar ativa quando tiver vários desses dispositivos na sua ilha. Tem também ali a fase de ativação, a adição automática ao jogador assim que iniciar o jogo. E agora tem umas opções ali bem interessantes, que basicamente é o FOV da câmera, que é basicamente o quão ampla você vai conseguir enxergar. Isso é muito legal e também deixa a pessoa muito mais imersiva no jogo. Tem o foco no alvo, que é basicamente quando ficar em primeira pessoa, provavelmente você vai conseguir determinar um foco, então tipo, deixar a câmera em primeira pessoa, mas sempre focada em um lugar, provavelmente vai ser algo parecido. E também a gente vai ter uma opção ali muito interessante, que é a câmera shake, que é basicamente o tremor da câmera, tá ligado? Imagina que você estiver correndo e a câmera fica meio que balançando pra deixar um pouco mais real. Mano, isso aqui vai ficar muito insano, cara. E nessas outras opções a gente tem ali a transição, que é basicamente a prioridade, também o tempo da animação da transição, que é quando você determinar um dispositivo para um jogador específico. E também temos ali as opções padrão, que é basicamente para você ativar, desativar, adicionar o jogador, adicionar todos os jogadores e assim por diante. Então essas foram as notícias recentes aqui do Fortnite Criativo. Não esquece de comentar aqui embaixo o que você achou. Muito obrigado e até a próxima.